voa, canarinho voa. Mostra pra esse povo que é gente. Voa, canarinho voa. Mostra lá na França o que eu já sei. Mas voa. Voa, canarinho voa. Mostra pra esse povo que é gente. Porque ele é muito exigente, perfeccionista, né? Como todo perfeccionista é insaciável, sempre insatisfeito, né, com o resultado, sempre a busca de melhora. E isso assustou, acho que o grupo todo, a mim também, quanto tempo a gente iria aguentar buscar a perfeição incessantemente. Eu acho que bastava um olhar, bastava uma indicação, bastava uma frase realmente para sintetizar um pouco o que ele esperava da gente. Um maestro de uma orquestra de muito espetáculo, de muita fantasia. Ele respeitava muito a forma como essa equipe dele era construída, porque todos participavam dessa construção, muito mais com trabalho, muito menos com opiniões. Foi o único treinador que eu vi que em nenhum momento mandava alguém fazer falta em alguém, ou parar uma jogada, ou dar pancada, ser violento. Ele sempre exigia de seus jogadores que fossem na bola e tentassem desarmar o adversário na bola e que jogassem futebol. Essa história é muito bonita do treinador chegar e dizer que assume a responsabilidade. Porque só pode assumir a responsabilidade quem tem condição de reparar o dano. E a perda de uma Copa do Mundo, ninguém tem condição de assumir a responsabilidade, porque não pode reparar o dano. Educador. Pé quente. Perfeição. Personalidade forte.